Cadu coloca. É isso aí, galera. O Misael passou lá na frente, hein? Vamos à próxima puxada. Agora vem Rogério.
vem vendo na pista, vai andar com o Du. É isso aí, então, Du na pista, vai andar com o Venom MT
Esse aí, rapaziada da Argentina, compareceu no evento. Vai fazer uma passada aí, ó. É isso aí, galera. Estamos na pista agora. A Canelinha já tá alinhando aí o homem. Achou que nós não vinha, né? Você achou, né? E aí? Como é que você tá? Boa? Ah, nem dormi direito, né? Fiquei editando os vídeos da 43 lá. Já sorteio também. O duelo tá lá. Acompanha lá. Vamos acompanhar o homem aí. Bora. Canelinha já vem derretendo aí. Quantos passados, Canelinha? Já deu uns 30 já. Ave Maria, já gastou uns 10 tanques. É isso aí, a palavrinha do Canelinha. Aí tu lá compareceu também no evento aí, ó. E aí, como é que você tá? Tá com a carinha meio de cansado?
a melhor do Brasil, do mundo, sei lá, né? Não é fácil não, mas nós vamos tentar. Não tem nada escrito ainda, não tem ninguém já com o nome de campeão da oitava edição. A gente vem para a puxada para fazer essa definição agora. Então, podemos dizer, na Liga do Brasileiro, o jogo só acaba quando termina. É verdade, só acaba quando termina. Só acaba quando termina. Alguém tem uma dica para a gente sobre a pista? Hoje tiveram problemas. Pilotos não conseguiram resolver. Aquela velha história que eu falei agora pro Thiago, só acaba quando passa a frente final. É isso aí, cara. Como é que eu vou dizer? Nem sempre o melhor ganha. É isso aí, se Deus quiser, vamos acelerar até o final. Vamos acelerar? Vamos fazer a escolha da pista? Cara e coroa. Tem preferência de escolha? Vamos fazer a escolha. Coroa, qual que é? Coroa aqui em cima. Cara ou rosto. Tá. Tranquilo? Então você é. A Marina fica brava, hein? Coroa. Tá. Você é cara. O rosto, né? Coroa. Bora lá? Caiu. Número pra cima. Coroa. Quem escolhe a pista? Você escolhe a pista. Qual? Alguém escolhe coroa, né? Vai de lá, Thiago. Vamos frear a moto lá, velho. É uma mata-mata que vem. Thiago Aviso na pista da direita. É isso aí, galera. Grande final agora, hein? 6 mil reais e o cinturão agora, hein? Parabéns, Thiago. Quebrou o motor do sabor. Ô, Thiaguinho, segura. Tá desesperado, meu amigo. Rapaz do céu. Tá nada! Coração. Adrenalina. A mil. Alegria. A mil também.
E a princesa, como está feliz com o papai campeão? A mamãe está feliz? Tá? Vamos gritar comigo?